zijn Haas en Haan van Favela Painting. Onze movement maakt grote kunstwerken in Braziliaanse sloppenwijken. My name is Jeroen Koolhaas. And I'm painting here with Dre Oerhan. We're painting a 2000 square meter river with carp in Japanese tattoo style in Vila Cruzeiro in Rio de Janeiro. My name is Dre Oerhan. And I'm one of the two painters of this gigantic artwork that I'm sitting in. We were standing on a roof over here, looking at this concrete structure, and the idea hit both of us at the same time that we should paint a river on it. It came to both of us in a flash. What we talked about was it's important to make something beautiful and make it almost simplistically beautiful. Make something that has a very high everybody will like it factor. In the beginning, people were a bit cautious of us. Nobody would ever expect people to come and bring a huge work of art to a community like this, where people don't like to go if they're not from here. People are scared of this place. And we're showing that you don't need to be scared of these people or this place. It's really hard to set up the drawing on a round, inclined surface. It's almost impossible. But we developed our own techniques how to do it. 1,000 liters of paint must have gone into this already. In the middle of summer, on this concrete surface, it could be almost 50 degrees centigrade. There's been a lot of shooting. We've had lots of shootouts between the police and the drug gang. People now say stuff like that they've never been to a museum in their lives, and they thank us for bringing something cultural to their neighborhood. They say, "Oh, it's beautiful. It's real art." Uma das favelas do Complexo do Alemão virou tela para dois artistas holandeses. Eles escolheram o local para mostrar que a realidade pode ser bem diferente para os moradores. A favela Vila Cruzeiro, na Penha, é marcada por histórias de violência. Palco de mortes e conflitos é considerada uma das mais perigosas do Rio. E foi esse cenário que dois artistas holandeses resolveram modificar. Numa das escadarias da Vila Cruzeiro, fizeram um trabalho que hoje é motivo de orgulho para todos os moradores. A pintura levou 8 meses para ser concluída. Dando contra a corrente, no Rio, uma dupla de holandeses usa a arte para desenvolver autoestima aos moradores da violenta favela da Vila Cruzeiro. Hoje, uma pintura de 2 mil metros quadrados chamava a atenção na favela da Vila Cruzeiro, na zona norte do Rio, local que já foi cenário de muitas tragédias. Entre elas, a morte do jornalista Tim Lopes. A pintura é da dupla holandesa de artistas plásticos, Giron e Drey. Todo este trabalho, uma verdadeira obra de arte a céu aberto, levou 8 meses para ficar pronto. Com isso, os idealizadores esperam elevar a autoestima dos moradores. Essa comunidade também precisa de uma reputação melhor, umas notícias boas. Nós queremos mostrar na fora da comunidade que tem as coisas boas aqui. E tem muitos moradores que querem crescer, querem fazer coisas boas. O painel integra um projeto que começou em 2006, criando uma série de pinturas em diversos pontos da Vila Cruzeiro. Esse de agora mostra grandes peixes vermelhos nadando contra a corrente, num rio de águas revoltas. Os moradores aprovaram. Muita beleza. Todo mundo que vê, passa, vê, fala, a rua ficou incrível. Muito bonito. Há 2 anos eles criaram um movimento artístico que envolveu jovens daqui da comunidade. Haas e Han é o nome artístico da dupla responsável pelo desenho de 2 mil metros quadrados. Os peixes significa a luta para sobreviver no rio. O painel, que se chama Rio Cruzeiro, fica aqui na escadaria da rua Santa Helena e bem em frente à casa da dona Fátima. Gostou da novidade? Adorei. Muito colorido, muito divertido. A senhora agora vai ajudar a manter? Para manter limpo, né? É lavar, limpar, varrer. Para ficar assim, sempre colorido? Sempre colorido. Foram 8 meses de trabalho, mas os holandeses não estavam sozinhos. Contaram com a ajuda de jovens como Vitor e Robson, que vivem aqui. E agora, olhando o resultado pronto,
Dá orgulho? Orgulhoso, né? Agora, a gente olha para as pessoas, chama até a gente de artista.